Então, boa noite novamente, né? E agora como palestrante, eu queria apresentar aqui para vocês uma proposta, né? Eu e César vamos trabalhar juntos nessa ideia de possibilidades de pesquisa teológica em Tolkien. E a minha ideia ainda é uma ideia inicial, um trabalho introdutório, né? Ou seja, eu sou um leitor de Tolkien, mas um leitor privado, né? Não publiquei livros nem artigos sobre o assunto ainda, mas pretendo chegar lá. E fui entusiasmado, digamos assim, né? A chama imperecível foi reacendida exatamente pelo trabalho de dois orientandos que fizeram seu TCC nessa obra do Tolkien, né? E vão apresentar seus trabalhos hoje à noite. O Maurício, que já está aqui conosco, o Lucas está chegando. E com isso, né, foi redespertando esse meu desejo de conseguir conciliar algumas anotações, alguns pensamentos sobre a teologia do Tolkien. Com a primeira jornada do meu semestre, como a professora Ana Lúcia já falou, isso ficou ainda mais evidente que eu estava deixando a vida passar e não satisfazendo esse desejo imenso de falar desse assunto, né, e de pesquisar um pouquinho mais. Então, a gente se agitou aqui, o César e a professora Ana Lúcia, né, para organizar esse evento, para conseguir começar a criar uma linha de pesquisa, uma proposta, né, de pesquisas, porque a minha ideia não apenas de fazer uma fala aqui, rapidamente, né, mas é de incentivar vocês que estão nos escutando a estudar as conexões de Tolkien e da sua obra com a teologia cristã, a cosmovisão cristã. Então eu vou apresentar alguns itens, algumas ideias que são fruto já de uma pequena pesquisa e tudo é fruto de outros autores que já salientaram esses pontos. Mas isso tudo está gerando já um movimento de pesquisa, de releitura das obras, e nem todas as obras do legendário de Tolkien, ou seja, da composição, todas as composições referentes à Terra-média, nem todas elas foram abordadas ainda. Então, essa primeira pesquisa se limita às obras tradicionais, que são O Hobbit, né, e os três volumes do Senhor dos Anéis e o Silmarillion, né? Então, essas três obras foram investigadas, ainda não extensamente, tem muita coisa ali e muita riqueza para ser analisada. E é isso que eu quero incentivar, né, todos vocês que nos escutam e todos que gostam de ler e pesquisar o Tolkien, especialmente os alunos de teologia também que estão presentes aqui, para que a gente comece a desenvolver projetos de pesquisa, TCCs, VICs, né, ou seja, os projetos de iniciação científica do Mackenzie, e a gente começa a trabalhar, então, fortemente com relação a esse assunto, porque eu acho que temos muito a ganhar se nós começarmos a cavar esse tesouro. Então, como falei, o objetivo era de construir caminhos de pesquisa, e a metodologia foi, primeiramente, um levantamento bibliográfico. Eu consegui já reunir 80 obras sobre Tolkien, fora as obras do Tolkien, e análise desse material encontrado. Então, nem todos, obviamente, abordam as questões mais teológicas, mas tem muita coisa escrita, a maioria, a grande maioria delas em inglês, né? Mas nós já temos algumas coisas publicadas em português. Então essa é a nossa meta, de continuar produzindo e publicando e estudando o que já foi publicado. Nossa abordagem para essa visão inicial da teologia de Tolkien vai ser uma abordagem que segue a macronarrativa bíblica, né? Como um teólogo bíblico e um teólogo também da linha calvinista, reformada, eu entendo que é muito importante enfatizar essa cosmovisão cristã, né, que a gente encontra na Bíblia. A Bíblia fala de um mundo que teve um momento de criação, teve depois um momento de queda, teve um momento da redenção e vai ter ainda, não chegamos lá, um momento de consumação, um momento final, né, o final da história. E quando a gente começa a analisar a obra do Tolkien, e o que ele colocou em tudo, todo legendário, a gente percebe que ele seguiu claramente esse modelo, né? Esses eventos todos estão lá, ele tem essa cosmovisão, essa macronarrativa, desde a criação, né, lá no primeiro capítulo do Silmarillion, né, e até a consumação que ele
escreveu em algumas notas, vou mostrar para vocês, mas que não, efetivamente não concretizou em livro publicado ainda, né? Então, primeiro, de maneira muito rápida, porque talvez os demais palestrantes vão tocar nesse assunto, eu queria traçar algumas coisas da relação do Tolkien com a fé cristã, né? Um crítico literário famoso, como o Harold Bloom, falou que não gostou muito de ler o Tolkien, O Senhor dos Anéis, especialmente, porque O Senhor dos Anéis é moralista e o estilo neobíblico é pretensioso e cheio de si. Né? E ele faz uma profecia, ele diz que em duas gerações ninguém mais vai ler nem o Harry Potter nem o Tolkien. Eu creio que ele está errado, tá? Porque alguns acham que o Tolkien é um dos maiores escritores do século XX, uma das maiores obras mais importantes. Talvez seja um pouquinho também de ufanismo, né? Mas certamente ele é um autor que não deve ser desprezado. Então há essa divergência, né, entre os críticos, e eu creio que o sucesso do Tolkien se deve exatamente a esse paralelo que ele cria com a narrativa bíblica, que batiza inclusive a imaginação de tantos que não conhecem ainda o cristianismo e sua teologia, suas doutrinas, né, essa macro-narrativa da Bíblia, mas que acabam entrando num mundo paralelo, muito próximo ao mundo bíblico. Como base teórica também, eu creio que os demais palestrantes vão falar um pouquinho sobre isso, o Tolkien defende a ideia de uma subcriação, ou seja, da criação de um mundo secundário, e ele valoriza muito essa palavrinha-chave, né? Então, não vou trabalhar muito esses conceitos, eu vou falar na primeira jornada e possivelmente serão falados depois. O conceito da eucatástrofe, né? Que é o evento bom que se segue ao evento ruim, ou a felicidade em meio aí à aflição. E ele compara tudo isso com o Evangelho, e ele diz que, na verdade, todos esses contos de fada, esses mitos, eles têm a sua base, seu fundamento na macronarrativa bíblica, no próprio Evangelho cristão. Isso é uma conversa toda à parte, não dá para a gente fundamentar tudo isso aqui, mas é interessante que o Tolkien tinha essa consciência e defende um pouco isso aí. Por isso que eu acho que é importante que os teólogos estudem essa obra também, né, para entender um pouquinho mais sobre isso. Então, obviamente, o Tolkien também falou algumas coisas. Quando ele começou a perceber o pessoal estudando essa obra e começando a descobrir coisas aqui, coisas ali, ele logo se pronunciou dizendo que ele não gostava de alegorias. Né? Alguns compararam o Sauron com o Stalin, por exemplo, naquela época, e assim por diante. Teve várias comparações de quem era o mal, o que era o anel. Né? Óbvio que as pessoas logo começam a ter muita imaginação a respeito disso. Então, ele argumenta sobre isso, mas ele deixou algumas pistas. Né? Ele falou que O Senhor dos Anéis é uma obra fundamentalmente religiosa, e ele, inclusive, ele diz isso ali claramente. Né? Ele diz: não me sinto sob nenhuma obrigação de fazer minha história se encaixar com a teologia cristã formalizada, embora eu, de fato, a projetei para ser coerente com o pensamento e a fé cristã. Né? Então, ele claramente ele define que a obra dele tem paralelos e tem conexão com a teologia cristã. Então, de maneira similar à narrativa bíblica, Javé também não se revela por proposições abstratas, mas se revela por meio de um relacionamento, de uma história que ele vive com Israel e depois com a igreja que será formada depois do Novo Testamento. Né? Então, da mesma maneira que a Bíblia conta uma história, também Tolkien contou uma história que tem muitos paralelos. Né? Essa é a ideia aqui. Com relação ao estilo literário, também há muitas coisas parecidas entre o que o Tolkien escreveu e a Bíblia. E o Reinaldo Lopes, na primeira jornada, já abordou algumas dessas coisas na palestra sobre os ecos do Antigo Testamento. Mas a gente quer continuar caminhando naquilo que ele começou a construir. Ele trabalhou mais algumas questões literárias e de expressões chaves. Eu quero passar mais claramente para esses quatro segmentos, né? Começando então com a criação. E a primeira coisa que a gente vê que o Tolkien faz é apresentar na sua obra um criador soberano. Temos algumas citações aí. Esse criador, que ele chama de Eru, o Ilúvatar, ele controla o destino do mundo e firma a sua vontade. Então, no começo do Silmarillion, no final, né, páginas 330 para frente, fala lá que o destino do mundo, disseram, somente um pode mudar, aquele que o criou. A vontade de Eru não pode ser contrariada. E ele usa os contratempos, isso fica muito claro no primeiro capítulo, em toda
a dissonância criada por Melkor, que representa aqui um ser criado bom, mas que depois se corrompe e se afasta de Deus, e ele cria toda uma dissonância na música que Eru estava compondo por meio, né, dos Ainur ali reunidos. E no final, Eru faz então o terceiro tema, que consegue suplantar o segundo, complementá-lo e tornar a coisa toda ainda mais linda e graciosa, né? E ele fala isso então no final: e tu, Melkor, verás que nenhum tema pode ser tocado sem ter em mim sua fonte mais remota. Nem ninguém pode alterar a música contra a minha vontade. E aquele que tentar provará não ser senão um instrumento na invenção de coisas ainda mais fantásticas, que ele próprio nunca imaginou. E tu, Melkor, ele fala um pouquinho depois, descobrirás todos os pensamentos secretos de tua mente e perceberás que eles são apenas uma parte do todo e subordinados à sua glória. Quando eu li isso a primeira vez, no Tolkien, quase duas décadas atrás, eu fiquei estupefato, assim, com a clareza teológica, com a maneira como ele descreveu aquilo que, basicamente, é o que a Bíblia fala, não tão claramente, né? E ele colocou uma coisa aqui, assim, bonita e muito bem feita, né? E com exatamente uma revelação, né? Ou seja, daquilo que deveria estar escrito na Bíblia, né? Incorporar algumas falas dele ali, né? Mas a Bíblia demonstra também esse mesmo Deus com controle sobre todas as coisas, mas é na obra do Tolkien aqui que a gente percebe claramente esse controle até nos contratempos, né? Ele não se deixa vencer por aquilo que o inimigo está fazendo. E também fala lá no Silmarillion que nem tudo é revelado aos Ainur, ou seja, tem coisas que Eru criou e que planejou e que complementou depois, e ele não tinha revelado tudo isso aos primeiros seres criados, que são esses Ainur. Então, de maneira similar, nós temos na Bíblia, em Deuteronômio 29:29, famoso versículo dos meus alunos, né, que diz que nem todas as coisas, né, nos pertencem, algumas coisas não foram reveladas. Então, é o mesmo pensamento. Você vê que Tolkien se busca informações e faz conexões o tempo todo para quem consegue percebê-las e vê-las, né? Então, vamos para frente. Ele também vai usar na sua obra agentes intermediários, né? Então ele, Ilúvatar, começa criando os Ainur, que seriam semelhantes a arcanjos e anjos, talvez, né? Seres espirituais com hierarquia de poderes, com várias funções. Ele gasta um tempo detalhando tudo isso na sua literatura. Há um constante desenvolvimento, há várias escolhas dessas criaturas, elas têm liberdade para escolher tanto o bem quanto o mal, né? E você percebe então que ele usa desses agentes intermediários. E você percebe isso também no relato bíblico, só que não de uma maneira tão clara. A Bíblia fala de anjos e arcanjos, mas também não da maneira como Tolkien vai descrevê-los e vai contar todas as suas histórias, né? Mas dentro daquilo que eu li, não vejo nada significativamente errado na imaginação do Tolkien. Eu acho que está muito de acordo com a cosmovisão bíblica. Depois nós temos a questão da providência, né, e da responsabilidade. Há também, de maneira similar à Bíblia, há uma tensão, né, uma tensão entre aquilo que Deus faz, aquilo que Deus constantemente provê, né, providência divina. É o ensino de que Deus continua ativo, ele não se afastou da sua criação, ele continua em relacionamento com o mundo criado. E é isso que o Tolkien revela também na sua obra, embora em certos momentos você não percebe muita referência a esse Deus Todo-Poderoso, né? O Eru, o Ilúvatar, na obra do Senhor dos Anéis mesmo, você encontra assim, indícios só de referências a esse poder superior, mas não é como no Silmarillion, que constantemente está falando, né, de Eru e Ilúvatar. No Hobbit também você já não encontra muito essas expressões, mas está ali. Na Bíblia nós temos um livro similar, nós temos um livro de Esther, por exemplo, que não menciona o nome de Deus, mas está na Bíblia. E você percebe que a providência de Deus está cercando todos aqueles acontecimentos da vida da rainha Esther, e tudo é reconhecido como sendo providência de Deus e ação de Deus clara naquele livro, mesmo não mencionando o nome dele. Então eu entendo que o Tolkien deixou uma base muito clara
na obra inicial para a gente perceber que isso continua acontecendo nos outros livros. Um exemplo, dois aqui, né? Eles são exatamente da preservação de Gollum, exemplo famoso, citado por vários autores, de que o Bilbo, na hora de enfrentar o Gollum e trocar aquelas charadas, ele teve oportunidade de matar o Gollum ali, depois quando ele colocou o anel e ficou invisível, ele tinha oportunidade de matar o Gollum, mas ele sentiu pena, né? Ele percebeu ali que não era o momento e que não devia, portanto, fazer isso. E depois o Gandalf vai comentar que ele fez isso porque o Gollum provavelmente tinha ainda um papel na história e que havia uma mão que estava guiando, né, o Bilbo, inclusive, nessas ações. Havia um poder aí que estava segurando as coisas e fazendo com que tudo direcionasse para o fim desejado. Depois o Frodo também teve várias oportunidades de matar o Gollum, o Sam, né, exigia e pedia para ele se livrar do Gollum e matá-lo, mas ele também não quis fazer, e tudo isso se revela um ato da providência divina, que a gente sabe que foi o Gollum no final que conseguiu virar o jogo, mesmo no seu egoísmo, na sua ânsia de ficar com o anel, mas foi ele que permitiu que o anel fosse derrotado, porque no último momento o Frodo desistiu, né? Ou seja, ou foi vencido pelo poder maligno. Você tem aqui a oferta também, aí textualmente, a oferta do Frodo, né? O Tolkien escreve assim: finalmente, com esforço falou, ficou surpreso ao ouvir as suas próprias palavras, como se alguma outra vontade estivesse usando a sua pequena voz. Levarei o anel, assim. Então Tolkien, ele dá essas pistas sutis, dizendo que como se alguma outra vontade estivesse usando a voz de Frodo. Ou seja, Frodo não fez sozinho a oferta, mas ele foi guiado, né? Então isso acontece constantemente na obra, essa ênfase na providência divina, ao mesmo tempo uma ênfase para que os personagens tenham coragem, assumam a sua postura e tenham responsabilidade de reagir corretamente àquilo que a providência está mandando que eles façam. Então, há os dois lados. O personagem tem que tomar providências, tem que ter coragem, mas ao mesmo tempo há uma mão que está guiando. Outros itens aí na criação, que vamos ter que passar mais rapidinho, a parte do desfrute da vida, né? Os hobbits e os elfos desfrutam muito bem da vida, gostam e gozam em níveis diferentes, em estilos diferentes. A importância da palavra, outro elemento de pesquisa, né? Ou seja, lembrando aqui que eu estou só apontando aqui elementos possíveis para as pesquisas que a gente pode fazer juntos. O Tolkien fala, inclusive, de uma quase inspiração, né? Ele diz que, na verdade, ele não estava inventando o mundo, ele estava registrando o que já estava lá. Em alguns momentos é isso que ele sentia, ou seja, um mundo que se criou sozinho. Ele simplesmente foi escrevendo e, em muitos momentos, os personagens apareciam. E ele fala de alguns relatos que ele escreveu, por exemplo, o surgimento do Barba Árvores, se não me engano, ele fala que tem uma hora lá que ele escreveu tudo aquilo que aconteceu ali com o Barba Árvore. Ele sabia já desde o começo que os hobbits iam ter alguma relação com as árvores, mas de repente aquilo ali apareceu e ele escreveu, como se não tivesse sido ele que tivesse inventado, né? Então é como se fosse aí uma inspiração literária. Fala-se também muito da parte do engano, né? Ou seja, especialmente com o Saruman, né? Que tenta enganar, ele tem uma voz enfeitiçada, que consegue inclusive enganar, né, o Théoden à distância. Depois, quando pessoalmente lá em Orthanc eles estão conversando, ele tenta novamente enfeitiçar o rei, mas ele consegue se escapar dessa vez, né? E até a questão da criação, porque é também através de uma palavra que Ilúvatar cria o mundo. Ele compõe a música, eles fazem tudo isso meio que virtualmente, e de repente, quando está tudo acertado e a música foi composta, e ele deu aqueles recados para o Melkor, ele finalmente fala Ea, que essas coisas existam. Isso lembra muito Gênesis capítulo 1 também, que é através da palavra, então, que Eru cria todo o universo. Muita coisa para a gente falar e pouco tempo, né? A liberdade para o mal. Esse é um item interessante que vai ser trabalhado também, ou já foi trabalhado, né, pelos palestrantes. Então, só lembrar aqui que houve corrupção de todos os seres e todos os
ser no sentido de todos os níveis de existência. Nós temos personagens bons e maus, nós temos personagens bons que se corrompem, e como essa frase aí do Frodo, né, no finalzinho, quando ele estava para destruir o anel, ele diz: cheguei, mas agora a minha escolha é não fazer o que eu vim aqui para fazer. Né? Então, no último momento, ele desiste de fazer o que ele gastou tanto tempo se preparando para fazer, que era destruir o anel. E os personagens malignos também têm chance de redenção. Né? O próprio Melkor, ele passa um tempo punido, e depois ele se comporta diante dos Valar, e ele vai então receber a chance de voltar às suas atividades, de ficar livre, mas logo, logo ele planeja outras maldades, né? Mas, então, os personagens malignos recebem essa chance. Os personagens todos passam por diversos testes morais, especialmente quando chegam perto do anel, né? E, então, há sempre essa tensão entre a liberdade moral humana, né, e a soberania divina. E o Tolkien salienta também outra coisa interessante, que o mal não existe sozinho, isso também, né, os outros falecem do trabalho, mas é sempre uma distorção de algo que já foi bom. E vários exemplos são claros, né, na obra dele: o Melkor, o Sauron, o Saruman, os próprios Nazgûl, o Gollum, né, todos eles começaram bem e eles foram se corrompendo. Em relação à queda ainda, o próprio Tolkien, numa das suas cartas, fala de algumas divergências entre o conceito bíblico sobre a morte e o conceito que ele desenvolveu na obra, né? Então, na obra dele, ele fala que a morte já chega anterior à chegada dos homens, que acontece lá antes dos próprios Ainur, né? E toda a crise que eles têm com Melkor. E nós temos na Bíblia a morte apenas como consequência da queda de Adão. Na obra do Tolkien, a morte também é considerada um dom de Ilúvatar, ou seja, um presente. Na Bíblia, ela é retratada como punição pelo pecado. Então, tem uma certa tensão aí, que também é outro objeto interessante de pesquisa para descobrir se isso é incompatível ou se daria para conciliar essas linhas diferentes aí. Quando se ir por redenção, o Tolkien fala claramente numa carta que sempre... que há aqui um desejo, né? Uma ânsia do ser humano pela volta ao paraíso. Então, isso também está presente na obra dele. Na parte da ética, nós temos várias questões, também não dá para tratar todas, mas temos aí a corrupção da vontade, que gera ações malignas, e temos também vários objetos que, em geral, não são bons ou maus. É o uso do objeto que vai determinar, então, a qualificação moral, ou seja, o objeto, talvez exceto aí um anel, que parece ter uma certa vida própria, né? Uma parte do Sauron está ali, né? alguma coisa assim, mas em geral os objetos não têm essa qualificação. E o dever inclui a vontade de sofrer, né? É importante manter essa virtude moral do que ganhar do inimigo, né? Ou seja, aquela ideia de que os meios justificam os fins, desculpa, o contrário, né? Os fins justificam os meios, é exatamente algo contra o qual, contra o que Tolkien escreve. Ele não aceita essa ideia. Então, por exemplo, o Boromir sugere usar algum anel para poder vencer o Sauron, né? Ele nem topa a ideia dele. Depois o Sauron tenta também passar a conversa no Gandalf, falando nesse mesmo sentido, de que talvez se eles se sujeitassem ao Sauron, eles conseguiriam alcançar o conhecimento e as virtudes que eles queriam para o mundo todo ali da Terra-média. E o mal se espalha facilmente, né? Contamina as outras pessoas. Tem uma citação aí mostrando que as mentiras do Melkor sempre conseguiam ouvidos que lhe dessem atenção. Então, a corrupção não está apenas no inimigo, ela está em todos os seres, né? A possibilidade de corrupção. Com relação à parte da redenção, a redenção na narrativa bíblica é o momento em que Deus se encarna na pessoa de Jesus Cristo e traz uma solução para o problema do mal, né, para o sofrimento humano. Então, na obra de Tolkien, não há uma representação alegórica imediata de Cristo, como o Aslan do C.S. Lewis, né? Mas há alguns elementos cristológicos, ou algumas qualidades de Cristo que se espalham aí em alguns personagens, como Aragorn, Gandalf e Frodo. É interessante que ele usa duas datas cristãs, né? Ele usa o dia 25 de dezembro, entre 365 dias do ano que ele podia ter usado,
ele declara lá no texto que dia 25 de dezembro é o dia da partida da comitiva lá de Valfenda, que é o dia do nascimento de Jesus. E o anel é destruído, a queda de Sauron, no dia 25 de março, que na tradição europeia é o dia da crucificação de Jesus. Então, é sutil, mas o vínculo está claro, né? Ele usa o nascimento e a morte de Jesus como os parâmetros para o começo da jornada e a vitória final alcançada pela comitiva. Ele enfatiza os agentes pequenos, né? Ou seja, ele segue o parâmetro de 1 Coríntios 1, que é algo que eu enfatizo sempre, né? Nas aulas, a questão desse princípio bíblico. Deus gosta de usar as coisas loucas, fracas e pequenas do mundo para confundir aqueles que são fortes e poderosos. O Tolkien faz exatamente isso. Ele usa os hobbits, que ninguém dá bola, ninguém vê, ninguém considera nem a opinião deles, e eles são os heróis. Eu acho fantástica a maneira, já que o Peter Jackson representou isso no filme, quando, né, aquele momento lá que todos se ajoelham e agradecem, né, aos hobbits o que foi feito. Eu acho que ficou uma cena muito bonita que representa esse princípio muito bem. A questão da perseverança, da ciência, o fonte aí de pesquisa, o Tolkien tinha toda uma questão contra a industrialização, contra a maneira como a ciência era usada. Ele não era um erudito, ele não era totalmente avesso à tecnologia, ele reconhece arte e ciência nos elfos, mas a maneira como a ciência estava sendo usada no tempo dele, né, na produção de guerras e de confusão, é algo que ele acaba se posicionando. E na obra dele, ele retrata isso, mostrando que tanto em Isengard quanto em Mordor, você tem muita produção, né, você tem um desmatamento, você tem uma destruição da natureza para produzir ferramentas de trabalho, armas, e consequentemente é uma magia maligna, né, que seria a tecnologia. Com relação à redenção, os personagens têm que passar aí por sofrimento e dar a vida pelo semelhante. Depois vocês podem ler aí PowerPoint, slide. Eu acho interessante o caráter provisório da redenção, fica muito claro na obra. Essas frases, como essa que está citada aí, de quando em quando a semente do mal volta a brotar, que dará frutos sinistros até o último dos dias. Então não há uma vitória final durante a obra, porque mesmo a vitória final que a gente vê no final do Senhor dos Anéis, não é a final ainda. Né? Então, fica esse caráter provisório. O Frodo, o Gandalf, o Bilbo, os elfos têm que sair da Terra-média, o Aragorn vai viver um tempo lá no apêndice e morre. As coisas continuam complicadas. Não houve aquela vitória final que todo mundo está esperando. Mas a gente vai ver que ele inclui indícios disso. Então, como última parte aqui, a parte da consumação, há essa esperança de uma vida eterna, podemos dizer, uma esperança de uma vida posterior à existência na Terra-média. Então, a consumação na teologia cristã é exatamente essa parte da narrativa bíblica em que a história chega ao fim, em que tudo aquilo que era ruim vai ser consertado e Deus, então, finalmente ajeita a vida de todo mundo. E as pessoas se relacionavam com ele ganham, então, essa existência eterna na presença dele. Né? Então, tem algumas citações aqui. Ele fala que as pessoas anseiam profundamente por isso. Né? O Silmarillion, ele diz, Eru determinou que os corações dos homens sempre buscassem algo fora do mundo e que nele não encontrasse descanso. Isso é Eclesiastes. Né? Deus plantou a eternidade no coração do homem. Só em outras palavras. Então, o Tolkien faz umas relações muito claras com esse princípio. Pelo que as pessoas anseiam? Pela catástrofe final. Né? Então, o final do mundo é esse momento de batalha e de vitória final. Ele diz que a história vai ter uma longa derrota, mas ela tem vislumbres da vitória final. E ainda diz também as palavras finais do Aragorn, que estão no apêndice do livro do Senhor dos Anéis. Ele, na hora que está morrendo, ele diz: devemos partir com tristeza, estou falando para a esposa, mas não com desespero. Veja, não estamos para sempre presos aos círculos do mundo. E além deles, há mais do que lembramos. Adeus. Né? E quando ele falece, a Arwen exclama Estel, Estel, que é a palavra élfica aí para esperança. Também toda aquela tragédia, esse é um apelido do Aragorn, um apelido íntimo que eles tinham, mas ela exclama isso, lembrando também sutilmente que há esperança, né? Que aquela não foi a morte final.
há alguns indícios também que essa, não vai ser só a concessão de uma vida eterna, mas esse mundo vai ser renovado. Né? O Thorin Oakenshield fala isso ao falecer, que ele está esperando que o mundo seja renovado. O Tolkien fala isso numa carta, claramente ele diz assim: esse legendário termina com uma visão do final do mundo, sua ruptura e reconstrução, e a recuperação das Silmarils e da luz anterior ao sol após uma batalha final. E um dos entrevistadores do Tolkien, na faixa de pouquinho antes dele falecer, escreveu um livro depois relatando essas entrevistas, e ele diz que há evidências de que, se a história tivesse continuado até o seu final pleno e conclusivo, o onipresente mal de forças como Morgoth e Sauron teria cessado. Ele desejava uma eventualidade final gloriosa, similar ao que é descrito no livro Apocalipse. Sim, e os mortos seriam ressuscitados e os propósitos originais de Eru seriam cumpridos. Então, Tolkien tinha essa ideia de escrever um final glorioso para dar a eucatástrofe final. E aqui, como último slide, então, a diferença será com a escatologia do cristianismo? Alguns autores acham que sim. Acho que o Tolkien é muito pessimista e que a obra dele termina muito em melancolia e desespero. Mas ele pretendia fazer esse final. A questão é que ele era muito perfeccionista, muito detalhista, levou muitos anos para publicar as primeiras coisas, né? Isso ficou muita coisa ali anotada, que agora o filho está publicando. Então, é interessante que um dos livros que o Christopher Tolkien, o filho dele, publicou agora, chamado Morgoth's Ring, ou seja, o anel de Morgoth, que é o Melkor, aquele primeiro o patrão, o dono, pior do que o Sauron, né? Você acha que o Sauron era ruim? Pois é, ele era só o servo do cara ruim. Né? E essa obra toda contém vários materiais aí que não foram publicados ainda. Não foi publicado em inglês, né? E ele planejava uma profecia messiânica sobre a encarnação de Lúvatar. Olha só. O Tolkien estava planejando incluir na obra essa profecia. E tem um debate sobre a esperança, sobre a morte entre o rei elfo Finrod e uma mulher humana, Andred. E é um debate longo e uma hora eles falam isso. Eu queria terminar com essas palavras. Aqueles da velha esperança, perguntou Finrod, quem são eles? E a mulher responde: não era na força dos homens, nem na força de qualquer dos povos de Arda que a velha esperança se baseava. O que então era essa esperança, se é que você sabe? Perguntou Finrod. Dizem que o único entrará ele mesmo em Arda e curará os homens e todo o dano desde o início até o final. Isso, eles também dizem, ou fingem, é um rumor que tem sido transmitido ao longo de anos incontáveis, talvez até desde os dias de nossa queda. Daí continua um debate e no finalzinho ali ela pergunta: então, senhor, levantou os olhos inquisitivamente, você crê nessa esperança? E essa é a minha fala final para vocês, né? Você crê nessa esperança? Obrigado.